Ok, amados. Alô, abençoados, estamos de volta aí para mais um estudo do Ministério Norte Zero da Graça e Paz. Tá bem, amados? Eu sou o evangelista André Baiá e vamos iniciar aqui mais um estudo do Ministério Norte Zero da Graça e Paz. E o tema de hoje é: O fim da lei é Cristo. Baseado no versículo de Romanos 10, 4, que diz: Porque o fim da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Amém, amados? Que o nosso Senhor Jesus Cristo ilumine os olhos de vossos corações, para que em espírito e em verdade receba a graça e o amor do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém, amados? No estudo anterior, abençoados, eu disse que se servirmos ao nosso Senhor Jesus Cristo pelas obras da lei, desculpe, se servirmos ao nosso Senhor Jesus Cristo pelas obras da lei, na verdade servimos em vão. Pois se o adoramos pela lei, já estamos desligados dele. Porque da graça já decaístes. Amém, amados? Vamos ler Gálatas 5, 3, 4. Testifico a todo homem que se deixar circuncidar, que está obrigado a guardar toda a lei, de Cristo vos desgastes. Amém? A palavra circuncidar aqui, amados, está no sentido de separar. Se você pensar assim, um exemplo: vou lá, vou deixar essa graça. Você viu essa graça, não? Essa graça falou que não é para nós seguirmos a lei de Moisés. Então vou deixar essa graça de lado. Essa graça aí não é bom para mim, não. Porque eu creio que eu tenho que guardar toda a lei. Então, amados, se você crê em guardar toda a lei, é o que o versículo está falando aqui. Se você está obrigado a guardar toda a lei, de Cristo vos desligastes. Desligastes. Tá bem? Isso, esse é o sentido da palavra. Não, eu tenho que servir toda a lei. Então você não está servindo a Jesus Cristo. Porque se você servir toda a lei, de Cristo vos desligastes. A palavra é clara. E da graça decaíste. Amém, amados? Abençoados, a lei foi dada ao povo de Israel através de Moisés. Eu também chamo Moisés de o noivo da lei, né? Para que o povo de Israel se mantesse na retidão e na obediência às leis do Criador. Mas a lei, abençoado, foi um tempo até que viesse o nosso Senhor Jesus Cristo com o Evangelho da graça de Deus. Amém? Vamos ler Gálatas 3, 23, 24, que diz: Mas antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei, e nela encerrados, para essa fé que de futuro havia de revelar-se. De maneira que a lei nos serviu de aio para nos conduzir a Cristo, a fim de que fôssemos justificados por fé. Amém, amados? Quando diz aqui: De maneira que a lei nos serviu de aio, aio é uma palavra grega que significa tutela. Amém? Então vou ler aqui explicando, falando tutela. Ó, presta atenção. De maneira que a lei nos serviu de tutela. A lei nos foi nosso tutor para nos conduzir ao Cristo, a fim de que fôssemos justificados por fé. Quando se diz fé, também se refere à graça, abençoados, porque a lei não procede de fé, e sim de mandamentos, rituais e ordenanças religiosas. Amém, amados?
Mas a Bíblia diz, não eu, a Bíblia diz que a Escritura encerrou tudo sobre o pecado. A Bíblia está chamando o quê? A lei de pecado. E diz que a Escritura encerrou o pecado, ou seja, encerrou a lei. Por que a lei é pecado? Porque ela transgride o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Está bem? Vamos ler Gálatas 3, 22 e 25. Mas a Escritura encerrou tudo sobre o pecado, para que mediante a fé, ou mediante a graça em Jesus Cristo, fosse a promessa concedida aos que creem. Mas tendo vindo a fé, ou tendo vindo a graça, já não permanecemos subordinados ao aio. Já não permanecemos mais subordinados ao tutor. Quem é o nosso tutor? Quem era o nosso tutor antes da graça? A lei. Uma vez que vindo a graça, uma vez que vindo nosso Senhor Jesus Cristo com o Evangelho da Graça, já não estão mais subordinados ao tutor, à lei. Bem, amados, por isso o ministério da... o Evangelho da Graça de nosso Senhor Jesus Cristo, ele aboliu a lei na mente dos abençoados. Assim como o Senhor Jesus Cristo revogou a lei para nós vivermos e servi-lo segundo a lei. Porque a lei, ela é pecado. Porque ela transgride o Evangelho de nosso Jesus Cristo. Ela transgride o Evangelho do reino de Deus. Bem, amados, vindo o Evangelho da graça de Deus através de Jesus Cristo, a lei é revogada. Vamos ler em Hebreus 7, 18 a 9. Porque muitos dizem, falam, não, a lei não foi revogada, não. Jesus não veio revogar a lei, não. Jesus veio cumprir a lei, veio revogar. Sim, ele veio cumprir e revogar. Está escrito em Hebreus 7, 18, 19. Portanto, por um lado, se revoga a anterior ordenança por causa de sua fraqueza e inutilidade. Pois a lei nunca aperfeiçoou coisa alguma. E por outro lado, se introduz esperança superior, pela qual nós chegamos a Deus. Qual é a esperança superior? A graça, amados. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Pois, segundo ela, muda-se o sacerdócio. Por isso, se continuarmos na prática da lei, entramos em transgressão ao sacerdócio de Cristo, através de Melquisedeque, que vem para abolir, para revogar o sacerdócio levítico, segundo Arão. Amém, abençoados? Abençoados? Agora falo para vocês que vivem na lei, no sistema religioso, nas igrejas atuais, que professa viver em graça, mas transgride ao Senhor da igreja. Quem é o Senhor da igreja? O Senhor Jesus Cristo. O dono da igreja é o Senhor Jesus Cristo. Ah, eu fundei aquela igreja lá, eu sou o presidente, sou o dono da igreja. Não, você pode ser o presidente da igreja no sentido de cuidar dela. Mas o dono da igreja é nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Abençoa todos que servem a lei, não são filhos de Abraão, e nem abençoados pelo crente Abraão, porque só os da fé ou os da graça são filhos de Abraão.
Isso é muito importante, Abenço. Vamos ler em Gálatas 3, 7, 8, por abençoados entender isso melhor. Gálatas 3, 7, 8. Sabei, pois, que os da fé é que são filhos de Abraão. Ora, tendo a Escritura previsto que Deus justificaria pela fé os gentios, pré-anunciou o Evangelho a Abraão. Amém, amados? Quando se diz, em ti serão abençoados todos os povos, está falando abençoados aos que em Cristo Jesus são justificados, segundo a fé, segundo a graça de Deus, segundo a graça do reino de Deus. Amém, amados? Agora, abençoados, quem são os filhos de Abraão? Quem serve a graça? Por isso vos chamo de abençoados, porque você já é um abençoado segundo o crente Abraão. Amém, amados? Você já é um abençoado, de modo que os da fé são abençoados. Então você é da fé, você que é da fé, você que é da graça. Eu falo para você que é da fé, eu falo para você que é da graça. Você é um abençoado, um sacerdote santo, segundo a fé que teve Abraão, que é chamado o pai da fé, e qual para ele foi pré-anunciado o Evangelho da Graça. Hoje, para nós, o Evangelho está sendo anunciado ao completo. Para ele foi somente um princípio da palavrinha, poucos conhecimentos foram dados para ele, foi pré-anunciado. Para nós hoje, abençoado, está sendo anunciado por completo, que já está no tempo das pessoas conhecer o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Amados, vamos lá em Gálatas 9, 10, 11. Vamos ver o que diz? De modo que os da fé são abençoados com o crente Abraão. Todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição. Então, se você é da fé, você é abençoado. Se você é da fé, se você é da graça, você é abençoado. Se você é da lei, a Bíblia diz que você está debaixo de maldição. Se são da lei, não são abençoados, porque estão debaixo de maldição. E é evidente que pela lei ninguém é justificado diante de Deus, porque o justo viverá pela fé, ou pelo Evangelho da Graça. Bem, amados, as promessas, abençoados, foram feitas a Abraão e ao seu descendente, Jesus Cristo. Então, em Cristo somos abençoados através das promessas do crente Abraão. Quando vem Gálatas 3, 16, o que diz? Ora, as promessas foram feitas a Abraão e ao seu descendente. Não diz e aos descendentes, como se falando a muitos, porém, como de um só, e a teu descendente, que é Cristo. Abençoados, o Senhor Jesus veio para cumprir e revogar e anular a lei de ordenança religiosa, porque ela era defeituosa e nunca aperfeiçoou ninguém. Ela foi pré-anunciada à casa de Israel e à casa de Judá. Mas mesmo assim, eles não seguiram. Amém, amados? Quando se diz que a lei de Moisés foi revogada, estamos falando da lei de ordenanças e rituais religiosos. Muitos que nos ouvem
está confundindo a lei de Moisés com a lei de Deus. Os mandamentos de Deus são os 12 mandamentos de Deus que foram dados para Moisés. Porém, Moisés criou outros mandamentos, criou outras leis, lei de sacrifício religioso, lei de altar, lei de... São várias leis. Segundo os judeus, são mais de 600 leis, né? Então, homem nenhum é capaz de ser justificado mediante a lei, porque é muita coisa para se servir, né? Então, temos que ser justo, como nosso Senhor Jesus Cristo é justo. Amém? Hebreus 8, 9 diz: pois eles não continuaram nas minhas leis, e eu, o Senhor, não atentei para eles, diz o Senhor. Abençoado, é bem claro. A Bíblia é bem clara, abençoados. A Bíblia é bem clara. Tive que abaixar o som aqui. Então vamos lá. Hebreus 8, 9. Pois eles não continuaram nas minhas leis, e eu, o Senhor, não atentei para eles, diz o Senhor. Por isso, abençoados, veio o Senhor Jesus para revogar a lei, por causa da fraqueza e inutilidade dessa lei. Porque Moisés pôs um fardo muito pesado ao povo, levando-os a afastarem da lei. Por isso que aqui as palavras estão falando: eles não continuaram nas minhas leis, e eu, o Senhor, não atentei para eles, porque era o tempo da lei, então era para ser vivido a lei. Amém? O povo estava no tempo da lei. Aquela lei foi dada para aquele povo. Então eles tinham que servir aquela lei. E eles não queriam servir a lei. Hoje, que não é para servir a lei, eles querem servir a lei. Dá para entender? É difícil, né, abençoados? Não dá para entender a cabeça do povo. Quando não era para servir, que era para servir a lei, eles estavam se afastando dela. Hoje, que não é para servir, eles querem servir de qualquer maneira. E se nós falarmos aqui, não é para seguir a lei, é por graça, não é por obras, é por fé, eles quase batem na gente. Tá bem? Mas vamos dar procedimento nisso, vamos deixar para lá. Vamos deixar que o Espírito Santo conduza o coração deles, né? Espero que através desse estudo que eu tô fazendo, posso passar um entendimento melhor para nossos irmãos. Hebreus 8, 7. Porque se aquela primeira aliança, está se referindo à lei, tivesse sido sem defeito, de maneira alguma estaria sendo buscado lugar para uma segunda, a graça de Deus. Amém, amados? Essa é a palavra que temos para hoje. Amém, amados? O tema, o fim da lei é Cristo. Amém? É a palavra que temos para hoje. Eu peço, abençoados, que releia novamente, abençoados. Releia novamente todos os capítulos que eu falo aqui. Acompanhe na sua Bíblia aí. Vamos estudar a graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque o nosso Jesus Cristo preparou esse evangelho para nós servirmos hoje, para não andarmos no pecado contra Ele, para não transgredirem a palavra dEle. Amém, amados? Você que ama nosso Senhor Jesus Cristo, então o serve,
no amor e na graça do nosso Senhor Jesus Cristo, amém? Eu peço abençoado que dê aí um joinha para nós aí, aperta o sininho de notificações aí, para estar sempre dentro dos nossos estudos aí, amém, amados? E eu vou ficar por aqui. Muito obrigado, amados. Muito obrigado. Você é um abençoado. Você é um sacerdote santo. Lembre sempre disso. Você é um perfume de Cristo. Sacerdote real, amados. Essas são as palavras que a graça de Deus tem para você. Tá bem? E eu te agradeço, amados. E que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do nosso Deus e Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Amém? Assim sejam, amados. Muito obrigado, abençoados. Até a próxima. Abençoado, venha para a graça de Deus. Estamos aqui esperando você. Entre em contato conosco, amados. Até a próxima, hein? Buscar o reino de Deus significa agir em função da semente para que esta dê frutos, porque o reino de Deus é espiritual. Segue-se que seus frutos também o sejam, mas o fruto do Espírito é o amor, o gozo, a paz, a longanimidade, a benignidade, a bondade e a fidelidade.